Uá. Uá. Como é que é isso? Uá. Que é isso? Também queria saber. Bro, eu não sei se quer minerar. Não sei. Eu acho que eu vou começar um farm. Nós precisamos de comida, bro. Nós estamos aqui a morar ao farm. Queres que eu faça um farm? Vou reiniciar o PC, pode ser? Pode ser? Vou reiniciar o PC. Ah, ok. Enquanto eu faço isso, eu vou usar um farm aqui. Tá bem. Bem. Bruno? Faz aí. O que foste? O que fizeste? Bruno? Ah. O que estás a fazer? Eu vou entrar no mine. Ah, ok. Pronto, right, eu vou fazer aqui uma garagem onde vai ter tudo. Os nossos pequenos e os animais e os porcos e as vacas e não sei quem, não sei mais. A única coisa que não fica aqui é cavalos. Entendes? Well? Entendo, bom. Queres-me ajudar com o farm? Queres-me ajudar com o farm? Espera aí. Vem, sai para a rua e dá uma volta atrás do Nether Portal. Ok. Está-se a garagem onde vai ter os animais. Isto precisa estar. Isto tem que estar muito grande. Mas também está a pegar tanto de diamante. Hã? Ah? Está a pegar tanto de diamante. É, também está a pegar tanto de diamante. Está aqui, bro. Tem aqui um buraco. É mais rápido assim. Bro, não briga, depois vamos preencher os buracos. Já temos o Nether Portal, não é preciso picareta para mais nada. Olha, não creio que ele buscou a terra, eu faço a terra. Quanto maior queres? Maior. Isto tem que caber cabras, porcos, galinhas. Tem que caber todos os animais. Isto é a nossa garagem. E depois uma garagem com cabo. Isso é um pouco mais largo. Mais larga? Mais longo, quer dizer. Mais larga não. Este. Não. O que tu achas, bro? Olha. Isto dá suficiente espaço para caber galinhas, porcos e tudo? Acho que dá. Tudo junto. Ei. Bro, calma. Tudo dá para tapar. Ok. Eu acho que devia ser. Eu acho que isto tem que ser mais largo, esta parede aqui. Tá, mas eu acho. Não tem como escutar, não tem então. Porque isto também vai conectar para a nossa casa, assim é mais fácil para andar para um pouco. Não sei se vai conectar. Não sei se vai conectar. Vai conectar. Então não vai. Por que queres animais? O que é que eu quero, o quê? Por que queres animais? Para ter comida e coisas. Bro, é só matar eles. Bro, mas e depois quando eles todos desaparecem e não tem mais? Desapareceu, olha. Pô? É isto que estava a organizar, só não sei organizar isto. Bro, eu sou o melhor a organizar no Minecraft, é só que... That is not correct. Não sei, hoje eu não estou muito organizado. Ok, eu acho que... Dor. Hum? Não.
Okay. Can I get a kiss? Make it last forever. Emo phase. Emo phase. Emo phase. Bro, isto cabe tudo, bro. Ok, Bruno, eu agora preciso da tua ajuda. Nós vamos ter que trazer porcos agora. Porcos, galinhas. E só preciso de duas de cada. Vou organizar aqui as coisas. Calma lá. Ok, está fixe. O que é que isto fica mais natural? Ninguém pensar que. Ok, tá bom. Olha, já tem ali os porquinhos. Mãe. Faz umas coisas aqui, Bruno. Vamos por aqui assim. Isto tem que literalmente caber porcos. Tem que caber tudo. Ok, vou começar com os porcos. Vai ser assim. Ah, não, por causa. Talvez é melhor eles começarem, mas. Não sei, não acho que isto vai acabar os animais que quero. Tem que ser mais longo, come on. Ok. Esta parte aqui já está. Bem, vou destruir isto, está aqui, bro. Acho que okay. Quase a parte disto que está aqui, mano. Acho que o vidro? Ah, ok. Quase a partir o vidro está aqui, mano. Não, posso, eu acho que tu podes partir tudo. Eu acho que eu fiz isso tudo de novo. Ah, também se fizerem errado, foda. Ah, mas eu acho que isto tem que ir muito mais para trás, mano. Ok. Bruno, isto tem que ficar mais natural, bro. Faz uma cena aqui e depois vamos pôr terra, não é? Para dar volta. Tem que ficar natural, tem que ser uma coisa natural. Não entendi, mas ok. Este vidro aqui fica bom, por causa. Este vidro aqui. É, isso aí fica simples. Ok. Isto tem que ficar mais natural. E depois eu vou pôr à volta deste. Terra. Ai, tá. Vamos só saber também os calmos de mim. Não é isso, cara. Não. Rapaz, para fazer isso, ai Jesus. Ok. Nada. Ok. Só que acho que parte do vidro de cima, aquele vidro não tem. Yeah, pode ser. Agora só para com terra. Não, tu vais pôr a rocha, mas isto vai ficar para ficar natural. Entendo. Não entendi. Ok, mas tu não precisas. Estou a fazer batata frita. Ah, não, bro, dorme. Estou a fazer batata frita. Não interessa, deixa estar a batata frita. Estou a fazer batata frita. Oh, não, Bruno, o que estás fazendo? Bro, deixa. Bro, eu tenho que plantar essas sementes. Ah, oh, mãe do céu.
Deixa-me de estou a meter a look da cabeça. Deixa-me assim, mãe do céu. As tuas semelhas. Quer dizer, as minhas semelhas. As minhas. Eu acho que estás enganado, meu filho. Eu acho que alguém está a te enganar. Ai do céu, isto também está destruindo. Bro, vamos dormir, está ficando noite. O que é que serve aqui? Dorme. O que é que ele serve? Vou te mostrar, peraí. O quê? O arco e flash ou coisa? Isto aqui. Yeah, isto aqui. O quê? Ok, vamos ver o quê? Para que é que isto serve? Para dar nele? Palavra. Eu não sei, mano. Ah, isso é o que isso faz. Tu basicamente tens de dar isso a um villager e o villager vai ser um Arky Flasher villager. Que merda. Pois. Ah, Bruno, nós vamos fazer aqui uma entrada para o nosso farm. Olha, isto está a ficar meio merda, mas pode saber. O quê? Bro, o que aconteceu ao porto, bro? Tapamos o portal, olha o portal. Não, esquece, tens razão. Espera, porque eu vou fazer aqui umas escadas para facilmente subir para cima, para ficar mais doido. Tapamos o portal, olha bem para cima. Não, vai ser, tu vais entender porque é que está assim daqui a pouco. Depois não sei. Põe um bloco de terra. Tu vais entender porque é que está a ser, bro. Tu vais entender. Tá bom. Ah, Bruno, eu já tenho que calcular. Bruno, eu preciso que tu fiques aqui, vem. Vem aqui, porque eu preciso de ver o teu name tag. Preciso de carvão. Bruno. Vem aqui. Fica aqui. Fica aqui para ver o teu name tag. Tem que calcular uma coisa. Ok, Bruno, continua para frente. Está a ver? Espera. Continua para frente. Espera que eu tenho que fazer uma coisa. Bro, o que estás fazendo aí? Foda-se. Já vou arranjar isso. Rapaz! Pessoal, tem a carvão, calma. Rapaz, o que estás fazendo aqui? Mas estás fazendo isto. Ok. Agora que está conectado, deixa-te acender. Vou ter que tirar esta areia. E a porta aqui? Podem ter que aqui. Oh, é assim cerca assim, pelo que os animais passam esta merda. Calma. Eu preciso isto aqui tudo tapado. Porque não pode ser isto assim tão grande. Isto é mais diamante. Bruno, eu preciso dessas rochas, bro. Preciso dessas rochas normais. Isto é mais diamante, vou pegar mais diamante. Bro, onde é que estão as rochas? Onde é que está o stone? Aquele stone normal. Agora. Bro, põe coal ali dentro. Olha ali pedra. Ah, chego. Mano, man, não tem nada aqui, bro. Ainda não está acendo. Olha aí no chão. Nove? Rapaz, nós estamos pobres, bro. E as mais apanhadas. Mas nós temos mais iron do que rocha, rapaz. Como é que isso funciona? Os pobres também têm aqui os blocos, pá. Nós cá estamos pobres. Estás-me a ficar, pá. Olha, vê aí a pedra. Olha bem como estás. Ok. Minério de cima. Isto está mal organizado. Esta parte de baixo. Mas esta parte de baixo é só lixo. Eu não sei o que esta parte de baixo está aqui fazendo. Parte de baixo é lixo. Cada um isto é lixo. É simples para ver. Fico uma cenourada. Vou pôr isto mais grande.
Foda-se, isto tem que estar aqui. Continua. Eu tenho mais diamond. Eu tenho mais diamond. Foda-se. Vou tapar isto tudo. Ok. Isto está. Vou fazer aqui um. Quero até de pé. E uma chave de pé. Tá lá. Agora vou meter o pé aqui outra vez. Garagem está agora. Agora vou ir atrás outra vez. Vou ir na cabana outra vez. Pronto, vai. Dá para procurar diamond. Preciso de diamond. Tá bem, então vai dar para buscar diamond. Não sabes o que é bom. Pois quando estou aqui mamando porquinho, galinha e frangozinho, vai ver o que é bom. Vou até lá. Então. Achas que não sei? Ah, fiquei preso numa teia. Animal. Eu não estou. Isso é a minha mãe. Vai. Ela sabe o cara até da chinela, bro. Opa! Não brancos. Ok. Rapaz! Ok. Acho que eu morri. Vou morrer enforcado. Já foste. Estou a levar dano. Já foste, bro. Não, mas eu me safei. Tem água ali embaixo, não se quer saber. Eu para fazer a tocha, sabe o que é que eu fiz? Okay. Eu meti a tocha e o carvão, mesmo meter o pau e o carvão. Opa, acho que bom. Opa, a gente tem a tocha e um carvão, mesmo meter o pau e o carvão. Então fica mais um tempão a tentar fazer tocha. É a vida. Ai, let me cook. Onde é esta? Onde é que tu estás? Ainda estou no garagem. Ainda bem, fica aí que estou aqui a minerar. Ah, é. Acho que eu vou ver. Acho que não. Acho que vou te pagar uma visita. Ah, mãe. É preciso. Acho que é bom. Cinco diamonds vai ser preciso hoje. Se tu não tens diamonds, vai ser também, não é? Não, eu tenho sempre que atrasar. Estamos numa mesa de encantamento. Uma que eu tenho no queijo. É. Para encantar as cenas. Quer dizer enchanting table. Ok. Yeah. Enchanting table. Enchanting table. Uma palavra muito engraçada. No mesmo lugar, então, o que aconteceu? No mesmo lugar, olha, tem carvão. Ah, não é carvão. Ok, eu acho que isto já está dando suficiente. Agora vamos ter aqui uma cena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá bom. Está no meu basquete. Mais um ouro aqui. Okay. Eu ia fazer agora. Não sei, estou a procurar diamond. Tu não sei. Let me love you.
Okay. No, non posso contare se... Se... Ma non posso. Se copyright. Ecco là. Eh? Copyright, no. Copyright, ma non è stato YouTube, perché sto facendo io. Ah! Pronto. Agora o canal ia abaixo, o canal. Imagina, fogo. Quer dizer, foi teu, não foi eu. Diz. Não acho que eles nem querem saber. Pois não, o canal foi de responsabilidade. Estou por causa do teu, mano. Fazem bem. Uhum. Fazem bem. Então. Tu é que vais ser culpado aqui, não é? Culpa do killer, assim, culpa do killer, impressionante. Então... Olhem que o tritai, mano. Ah pá, porquê que dei uma volta, mano? Eu literalmente fiz uma passagem dentro da casa, para nem sequer precisar de sair da casa, e eu ainda dei uma volta. Oh, encontrei 4 diamonds. Ah mãe, tem aqui 3 diamonds ainda. Ah mãe... Estarem... Ah, e por acaso consigo fazer um enchanting table agora? Ah, é preciso um diamante para fazer isso, não é? Eu tenho diamante 3. Mas é quantos diamantes para fazer uma... Eu só preciso um diamante e 2 obsidians e mais o quê? Ah, deixa eu ver aqui. Eu li. Por que eu tenho mais um diamante? Mais uns diamantes. Já me esqueci onde é que é isso. One pair of pants late. Ok, let me cook. Ok. Cook. Ah! Não, what is this? Cook. It's a bad boy. It's a family friendly. What's that? Family friend. It's a family, family. Family friend. Family. Family. Yeah, family. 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 Blá blá. Amor. É sempre o Eminem. Ah! Eu não esqueci muito o Eminem. So everybody from the 313. Ok. Pronto, a garagem já está pronta. Falta o. Hello! Um pack, não. Tenho 20 diamantes, vou conseguir mais. Peraí. Eu vou conseguir mais. Ok. Não sei se eu devia começar o meu farm de comida. Ah, okay. Putas. Amor. Ok. Acho que é Jesus. Oh, se cai aqui, tu morres. Pois, então não cai. Mas o que é que ele? 1, 2, 3. Ok, devagarinho. 2, 3. Ah! Não sei mais nada, porque não sei aqui. Agora vou para aqui a lenha, para o chão. Opa, não tem nada aqui. Oh! Matei uma aranha. Já matei. Bro, eu acho que joguei o meu water bucket. E agora... Ah, meu Deus do céu. Também. Não, foi o meu water bucket. Espero. Não sei que foi a minha culpa. Eu vou fazer a lytra. Bro, e tu tripando? A água está a desaparecer. Eu acho que estou a lagar. Estou a desaparecer. Não, para só não. Aqui dá para fazer a lytra. E já, yeah, mas nós temos que ir ao end. Ao end, ao. Agora eu tenho... Hã?
Non lo so, insomma, te conto. Papà, ci mi piccherò. Tá, mano, qual é o teu plano? O que é que queres fazer? Talvez eu me piquete no lado, na lado. Eu por acaso não ouvi. Acho que me piquete no lado. Não, eu agora ouvi, mas eu estou a dizer que antes não estava a ver. Sem querer que eu no TikTok. Sem querer que este no TikTok, John. Ok. Eu não sei o que fazer. Já temos aqui para. Rapaz, adoro em semelhas, rapaz. Isto é a comida favorita batatas. Dele. Batatas. Ah, oh, mãe, que semelhas. Bro, batata é com tu frete. Não, batata é semelha. Batata é semelha. Só sou batata é. Frita. Batata já fica doente, rapaz. Olha lá, mano. Talvez. Mãe, os caras querem entrar aqui? Ok, agora quis. Agora quis. Eu quero entrar aqui. Vou dar um beijinho. Oh, mãe, com o Little Peggy. Oh, mãe. Tá lindinho já. Olha mais diamante. Quebra, nós já temos poucos. Para o resto da nossa vez. Creeper, não. Creeper matou um morcego, coitado. Olha, vês, nós temos poucos para o resto da nossa vida. Agora se tu vês um porco, podes tudo. Matar ele à vontade. Agora galinhas. Epa, tem aqui cabras, galinhas, tem aqui tudo, mano. Diamante, rapaz, mãe, quero estas cabras. Então, vem aqui, senhor cabranha. Olha, eu vou trazer aqui três cabranhas. Oh, mãe. Vem aqui, vem aqui. Olha, essa casa está cheia de mobs, mano. Estão a ouvir para o teu eixo. Onde é que é a casa? Vamos perder. Mais diamante também. Tá, diamantes. Boa. Chama aquele filme, o da cabra, o Cholé, não sei o que é. Ovelha Chamé. Oh, Ovelha Chamé. Ah, mas já estou aqui, já não vejo isso. Ah, rapaz, mas isso aqui é numa cada vez. Uma cada vez. Uma cada vez, vem aqui. Ah, rapaz, onde é que está a gente, rapaz? Estás babado. Ah, rapaz, eles estão todos babados. Olha, e agora tem aquele cabra gordo do Xolá. Agora, quis. Não. Ah, pois. Estou me queimando lá. Olha, é que eu não quero ver. Então, vou matar. Ok, nós já temos cabras. Cabras, já temos bastante. Estou morrendo lá. Então, nós temos infinite cabras. Infinite cabra hack. Cabra hack. Então, vamos começar a farm das semelhas. Oh. Batata, fogo. Está a mesma coisa, rapaz. Então. Fogo. Estamos cansados.
Ah, oh, não! Fiz merda. Ok. Morres? Ah, foda-se! Foda-se! Tipos dois. Nada. Ok. Faça um farm gigante. Dá-me TP, dá-me TP. Ok. NOOOOO! Ai, o que é que eu fiz? Ai, já estou mal disposto. Ai, fiz um broco na casa, Bruno. Ai, fiz para ti, caralho! Foda-se, caralho! Foda-se, tu! E fui para ti. E tu atrás de ti. Ah, pois. E morrer agora. Ah, pois. Right! That's it! I have had enough! Enough!